Fala galera, eu sou o Felipe Zambardini, estamos aqui em mais um vídeo do canal e no vídeo de hoje é mais um Urbans com Zamba. E é isso, no vídeo da terça-feira vocês viram, eu tava falando das minhas novas rodas, então eu tô aqui ó, com as chavinhas e eu vou mudar essas rodinhas aqui, beleza? Vou mudar agora num passo de mágica. É, acho que deu certo a mágica, né? Cê é louco, moleque! Agora a coisa ficou séria de novo mesmo, né? Agora me deu um ânimo. E aí, o que, que eu vou fazer nesse Urbans com Zamba? Eu vou tirar um rolê, um Urban local aqui, ó, com esse cara. Só pensa em comer. Olha aqui, ó, o pão. Só pensa em comer. Cafezinho, trabalho muito, falo com muita gente o dia inteiro, tô dando aula o dia inteiro, patinando. Como é que eu não vou repor energia, galera? E agora eu vou ter que sair pra filmar o cara com uma nave dessa. Não, ele não vai ter que sair pra filmar. A gente vai fazer um urbanzinho local, eu vou filmar ele, porque o que a gente vai fazer? O que, que nós fazemos, né, Alisson? A gente cuida também do Instagram da GoRoller. Eu vou com o Alisson aqui perto, que a gente vai fazer um vidinho descolado pro Instagram da GoRoller. Então, ó, segue a gente lá no Instagram, @GoRoller. A gente tá fazendo altos vidinhos. E o Alisson também aqui no canal, vocês já conhecem, o dele é o alisson.a.s. O Alisson tá postando muita coisa legal no Instagram. E a gente vai dar esse rolezinho urbano aqui perto e vamos ali gravar um vídeo de Instagram dele. Então é isso. Segue no vídeo, já deixa seu like para mais um Urbans com Zamba. E botando a prova aqui, ó, as rodas novas do Fila. Que no vídeo de terça-feira, vocês já sabem, essas rodas pro mês de novembro tá em promoção. Primeiro link na descrição desse vídeo. Primeiro link na descrição desse vídeo. Por apenas R$299 as 8 rodas. E se você chamar no WhatsApp aqui, ó, pagamento à vista, 249 as 8 rodas mês de novembro, fechou? Então, já deixou seu like, já compartilhou pros amigos, segue no rolê. Tchau, GoRoller, falou, Pablito. Vambora! Ixi, agora que eu tô com a roda do Fila, olha isso, mano. Olha a velô do bagulho. Vamos, molecote. Ó, pra esse nível de urban, capacete, galera. Ó, não buzina não pra nós, cara. Mas tá rápido. Tchau, cara. Bicha ambulância, vem. Chora! Aqui é Urbana Loucura! Olha bem! É, galera, se não for com patins desse, você não anda no chão desse não, hein? É, molecote! Tava um caos, mano! Tava um caos! Partiu! Deixa eu dar uma passada ali na pista. Ô, suave! Deixa eu dar uma passada ali na pista. O Alisson é rato! De patins urbano na pista. Muito rato. Esse patins é bom demais em qualquer lugar, velho. Mano, ó, e chão ruim. Vibrou pra caramba o meu pé. Tá tranquilão. Pô, olhem. As rodas novas, eu vi que tava uma... Agora eu vi que o meu patins tá uma porcaria. Agora a gente vai atravessar aqui, ó. Depois desses, ó. Olha esse chão, cara! Bom demais, cara! Eu sempre faço meus urbans sozinho, aí tá com mais alguém assim,
É muito legal. O que, que nós vamos fazer? Aqui eu vou mostrar a parte de um trajeto que eu treino com meus alunos para treinar subir e descer calçada, meio fio, rampinha, nos dois sentidos e com um patins de qualidade. Segue focando patins aí então. Cedo é nós aqui, hein? Deve ser agora, galera. Deve ser umas... Deixa eu ver. 4:30. 5 horas. Que horas são, Zamba? 4:50. 5:50. E amanhã, umas 7:05, estaremos aqui. E aí, o que, que a gente vai fazer? Uma linha pra gente ir pra rodela? Se eu vou pensar em o Zamba filma aí uma sequência de... Passando pelas transições da pista. moleque bom. Não pegou subindo, vamos pegar de novo. De novo? Lógico que pegou. Aqui, ó. Pega subindo aqui, ó. Então vai. Pra galera ver como é que sobe um paredão desse. Ai. Começou a chover, eu e o Alisson. Falou, até mais. Partiu. Falou uns capotes aí, mas vamos nessa antes que role depois. Falou dois capotinhos aí, né? Gravando os vídeos de Instagram, né? E a chuva tá vindo, molecote. Cara, a chuva já tá chovendo. Mas a chuva tá vindo lá, ó. Você é louco. E é isso, galera. Foi mais ou menos um Urbans com Zamba, com o Alisson. Né? O Alisson tomou uns capotinhos na pista. Gravamos vidinhos do Instagram da GoRoller, @GoRoller. Chegamos aqui na rodela. Isso é louco. Aqui é onde a gente ensina a galera a patinar. Aqui é o lugar, né, Alisson? Aqui é o lugar pra galera que tá iniciando. Mal subiu num patins ainda.
porque tem gramado em volta, a estrutura da praça é bem bacana para ensinar desníveis, calçadas. E aí temos a gente aqui dando círculo na chuva. Eu cansado, tomei uns embaços. É importante lembrar, galera, que você vê os vídeos da gente só acertando e fazendo coisa bonitinha depois de ter errado muito, certo? Então, mais uma vantagem de você estar com um patins seguro, porque para você ousar sair da zona de conforto, tentar dar um pulo, qualquer coisa nesse sentido, se você não tiver com o máximo de firmeza, segurança, conforto, o patins não vai te ajudar em alguma impossíveis quedas, que estamos abertos a isso. Pode ocorrer algum tipo de torção, qualquer coisa nesse sentido. Então a qualidade do teu patins, além de te ajudar a cair menos, vai te ajudar a executar os movimentos com melhor qualidade, vai ser mais seguro até mesmo para as quedas. Belezura? É nóis! É nóis, galera! E é isso! Eu já falei pra vocês, vocês podem contar com a gente, Go Roller e tal. E é isso, eu aguardo vocês até o próximo vídeo do canal, que é terça-feira às 10 da manhã. Até lá!